sou veado com estrada também, saca? Não sou aqueles caras doidão que... Eu ando certinho, velho. Ando 100, 120. Não ultrapasso se não for na faixa certa. Não ultrapasso em curva hipótese nenhuma. A gente vai de andar de 20 atrás do caminhão, mas anda. No rodovia, velho. Não tem esse trem. Tem que ser. Quando desligar. A vida já é curta. Tá louco. Estou comunicando com o seu. Aí o cara ainda age de maneira suicida. Pô, o ser humano é um bicho dos mais tapados que tem. Lá é uma cachoeira. Tem um risco branco. Foca lá, cara. Possivelmente. Não, lá. Uhum. Vou trazer minha mãe, cara, a próxima vez pra conhecer esse pai. Ah, minha tia Zelê, ela ficou... Queria muito. Eu já fui no aniversário do Cleide, saca? Eu conheci um... Ah, eu boto fé mesmo, cara. Provavelmente você viu ela, ó, então. Uma senhorinha mara, cabelo liso, fuma toda hora, conversa. É, então. Vergonha do papo. Conversei muito com ela, a Gabriela também conversou muito com ela. Não, eu bota acho fé, que é ela, cara. É ela, não é? É. Como que parece a Rita Lee, né? É, essa mó style. Ela é sua mãe? É a mãe. Que massa. Não sei se parece, mas que lembrar, lembra, né? Isso aí é fã. A ovelha negra. É bom que a estrada tá boa por conta dessa obra, né? Que os caras passam aqui, né? Uhum. Faz muito tempo que não chove, então. O relevo tá favorável. Trinta é... Caramba. Três é inflamável. Zero é... Ah, já eu tenho que ser tempo no curso, eu fiz logística, sabe? Aí tem uma parte de logística lá de transporte, tem que saber dessas paradas aí. Os caras aí, velho, eles andam com um monte de papel fodido assim, ó. Poder transportar. A gente pensa que é bagunçadão, mas não, cara. Burocrático pra caramba, cara. Até pra dirigir um caminhão desse aí é burocrático. Não, é de Pentona isso aí, mano. Ele tá indo pro Rio. Ainda bem que você falou. Opa, suei. Mas lá no parque tem que... É, tem culturista, não é? Culturista não, tem guias. Não, mas a boa fé, se nós tiver uma bolsa, não vai ficar perdido, não. É, não pode inventar também, né? Achar que você é o Indiana Jones. Não, isso aí tem que ter, assim, cara, um calção, né? Meu irmão mais velho. Ele acha que é o Indiana Jones, sabe? Que ele é o mais velho, aí ele acha que você tem que ouvir ele. O cara tá fazendo merda. E você, não, irmão, por aqui não, velho. Vai dar uma volta grandona, vamos aqui e tal, não sei o quê. Não, não, vamos por aqui. Vamos por aqui. Eu vou por aqui. Ah, eu gosto de ir só pra ver o que errado, velho. Começa a chantagem emocional, sabe? Não, então vamos. Não, é, porque eu nunca tô certo. Porque quando você está comigo, não sei o quê, aí você vai, saca? Então, aí você se fode, porque você vai comigo. Aí eu falei assim, eu avisei, ó, cantei a pedra. Eu fiquei grilado. O negócio é que assim, minha mãe já tá idosinha, né, cara? Minha mãe tem 66 anos, faz 67 anos. Então, antes que a minha mãe nas trilhas, ela vai em tudo, cara. Tem uma disposição, sabe? Mas é igual criança. Tem que ficar esperto, porque são escorrega e cai. Tem que ficar reato, tem tudo.
Eu ando com ela assim, igual você anda com a Jasmine. Jasmine. Queria pegar eu. Tá fazendo vídeo? Essa música do vídeo. Um monstro. Aí você vê um caminhão. Melhor. Mais gostoso. E agem caminhos que levam ao céu. Paulos. Chama eles pra ir lá pra grandes penhascos. Tá com o cartão aqui, não tá? Com certeza. Caminho de pedras. Esse é o famoso Vale da Lua. Ele é lindo. O naipe da água. Ainda vejo um lugar desse, eu ainda imagino que é possível preservar alguma coisa de maneira sustentável.
joelheira, uma meia cadeira, um capacete. Não, capacete, você exagerou. Uma corda e você desinchar a minha mãe. Com certeza. Thank you.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night.
tá lá hoje. Tá bem pra caralho. Então, a gente é que vai levar uns traçóis. Aí não tem graça. Tá bom, para de começar a piada e falar nessa bagaça. Meu filho. Então, perdona. Amor, amor, água tá quentinha. Quase tive um choque anafilático. Não, no primeiro momento até uma pra começar. Quando eu quase tive um choque térmico. Até agora eu não consegui comer xixi. Vamos fazer o batom. Ai, meu Deus! Se levar com a gelada, vai caralho! Pedi, como é que é a respiração articular? Eu tenho que respirar só quando a gente estiver mais forte? Não, travou e pula! Pulou! Lá embaixo você começa a soltar e começa a subir. Então, melhor que a gente possa lá e ir por aí. Eu sempre demoro pra voltar. Porque você não vai olhar pra todo mundo lá? Quer terminar de baixo? Eu quase bati. Pô, ela não viu naquele dia de Pirinópolis que eu fiz aquela escalada assim. Tá, você tem que pular. Eu não estou escuro. Aqui? Aqui? Não, não acontece. Aqui, ó. Na parte de mim, ela tá vendo? Tá todo mundo. Tá todo mundo. Tá bem gelada, ó. Tá bem quentinha. Tá de boa. Tá de boa mesmo. Tá de boa. Bem melhor do que aquele dia. Joga a cerveja aí, galera. Só pegar o tanque. É bom que ele nem precisa de açúcar. Faz bem, acho que tem. Não, Felipe,